apenas 350 metros da praia e a 250 metros do novo shopping e de toda a infraestrutura do bairro Ingleses, é possível aqui, no Edifício Norte Paradise. Eu sou a Isabela Oliveira, gerente comercial da Agnes Construção e Incorporação, e vou lhe apresentar a nossa unidade decorada. Um apartamento duplex, localizado no último pavimento, com vista livre, aproveitando todo o sol da manhã. Composto por 3 dormitórios, sendo 2 suítes. Cozinha, área de serviço e sacada com churrasqueira a carvão. Sala de estar e jantar. O pé direito duplo traz amplitude à unidade e proporciona uma ótima iluminação e ventilação natural vindo da área externa, deixando o clima mais fresco e arejado. O Norte Paradise fica em localização privilegiada e todos os apartamentos possuem vagas de garagem permanente no subsolo e vagas para visitantes. Nos preocupamos com acessibilidade e segurança, pois além de rampas de acesso, banheiros adaptados, você pode contar com câmera de monitoramento e fechadura eletrônica em todos os acessos para as áreas de lazer. O hall de entrada e as áreas de lazer, como piscina, estar externo, playground, espaço gourmet, são mobiliados e decorados. A Agnes Construção e Incorporação tem 15 anos de experiência no mercado e entregamos empreendimentos residenciais e comerciais nas melhores localizações do bairro. Procure seu corretor de imóveis e adquira uma das nossas unidades por parcelamento diretamente conosco ou financiamento bancário.